E aí galera, aqui quem fala é o Ed. Sejam muito bem-vindos para a mais nova série do canal. Estamos aguardando aí o lançamento do The Last of Us Parte 2, né? Que vai sair em alguns meses. Então eu vou trazer essa série aqui pra gente relembrar. E assim que sair o próximo, o jogo 2, é claro que eu vou trazer para vocês também. Então é isso, sem mais enrolações, vamos lá. Vou dar um novo game aqui. Vamos no normal, né? Só pra conhecer a história mesmo e se divertir. Vou salvar aqui no jogo 1 mesmo. Pode substituir. E é isso aí. Bora lá. Esse loading aqui é um pouquinho demorado, porque é o loading de início de partida, né? Então vamos lá. Lembrando que eu vou deixar todas as cutscenes e tal. Só pra gente se divertir mesmo e lembrar. Eu já zerei esse jogo várias vezes, mas é um jogo que eu gosto. Na verdade é o jogo que eu mais gosto, né? Espero que o 2 seja tão bom quanto o primeiro. Sem falar que é um jogo emocionante, né? Muito emocionante. Tommy, me escuta. Ele é um empreiteiro. Ele é um empreiteiro, tá bom? Não posso perder esse emprego. Eu entendi. Falamos sobre isso amanhã. Tá bom. Ei! Chega lá. Dia divertido no trabalho? O que você está fazendo agora? É tarde. Que droga, que horas são? Já passou muito da hora de dormir. Mas ainda é hoje. Querida, por favor, agora não. Eu não tenho energia para isso. Toma. Que é isso? Seu aniversário. Você tá sempre reclamando do relógio quebrado. Então eu pensei, sabe como é? Gostou? Querida, é. Que? É legal, mas eu. Acho que tá parado, não é? Quê? Não, não, não. Oh, haha. Onde arrumou grana pra isso? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Bom, pode ajudar na hipoteca, então. É, vai sonhando. Ai, esse momento família é tão bonito. Seu pai no telefone. Ah, tio Tommy, que horas são? Tenho que falar com seu pai agora. Tenho. Tio Tommy? Olá! Bom, galera, eu já sei o que fazer. Isso. Então eu vou direto, né? Vou deixar os filminhos que tinha, mas vou fazer as coisas direto. Sem enrolar muito. Pra zerar o mais rápido possível, né? E vocês também já devem conhecer também. Então é só pra relembrar. É, eu sei, Sara, mas vamos ficar, vamos deixar pra lá. Você. Sara,
Você tá bem? Tá. Alguém entrou aqui? Não, quem entraria aqui? Fique longe das portas. Fique aí atrás. Pai, você tá me assustando. O que tá acontecendo? Desculpa. Tem uma coisa errada com eles. Acho que estão doentes. Como assim, doente? Mas... Jimmy! Pai! Vem cá. Jimmy! Fique aí! Jimmy, estou avisando! Ai, meu Deus! Vamos! Você tirou nele. Vi ele hoje de manhã. Ideia do que está acontecendo lá? Tenho uma ideia. Vamos. Entra. Coberta de sangue. Só pra avisar, galera, eu não tive Play 3, né? Então eu joguei esse jogo quando eu peguei o Play 4. Foi o primeiro jogo que eu zerei assim que eu peguei o Play 4. Imagina você num lugar apocalipse assim, né? Deve ser bem difícil. Também. Nós temos espaço. Dirige, Tommy. Pare! Devemos ter ajudado. Ai, ai. Vixe, começou. Passa por cima, Tommy. Não podemos parar aqui, Tommy. Por cima deles, Tommy. Então, pra trás. Também estão atrás de mim. Ali, ali, ali. Espera. Vai. Cuidado. Nossa. Vamos cair fora. Ah!
E vamos lá. Imagina isso acontecendo de verdade, galera. Deve ser bem difícil. Olha. Nossa. Tô tentando, mas esse pessoal não sai da frente. Vai, abre a porta Boa. Ai, zumbi, sai, sai, sai. Eita, boa. Tô acontecendo ataque em tudo quanto é lugar, né? Vamos lá. Sai, zumbi. Sai. Precisamos de ajuda, por favor. É a minha filha, acho que quebrou a perna. Ok. Não estamos doentes. Alguns civis no perímetro externo. O que devo fazer? Papai, e o tio Tommy? Deixa você num lugar seguro e volto pra pegar ele, tá? Senhor, tem uma garotinha. Mas... Sim, senhor. Ai, essa parte é triste. Inferno, só precisamos... Por favor, não. Ah, oh, não. Sarah. Ok. Mexe as mãos, querida. Eu sei, querida. Eu sei. Nossa, eu fico triste toda vez que eu vejo essa cena. Você vai ficar bem. Fica comigo. Pega você. Eu sei, filho, eu sei que dói. Vamos, querida, por favor. Eu sei, querida, eu sei. Sarah. Querida. Não faz isso comigo, querida. Não faz isso comigo. Vamos. Não. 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 Por favor. Meu Deus! Por favor, por favor. Faça isso, meu Deus. Por favor. É pesado o game, hein? O número de mortes confirmadas passou de 200. O governador declarou estado de emergência, restringindo as viagens. Corpos alinhados nas ruas. O pânico se espalhou após o vazamento de um relatório da Organização Mundial da Saúde, mostrando que os últimos testes com vacina tinham falhado. Sem os burocratas no poder, podemos finalmente adotar medidas necessárias para proteger nossos cidadãos. Agora é a última cidade a entrar em lei marcial. Todos os residentes devem se apresentar à zona de quarentena designada. As rebeliões continuam pelo terceiro dia consecutivo e as rações de inverno atingiram o nível mais baixo. Um grupo chamado Vagalumes alegou responsabilidade pelos dois ataques. O estatuto público deles pede o retorno de todos os ramos do governo. Eclodiram demonstrações após a execução de mais 6 supostos Vagalumes. Você ainda pode se rebelar conosco. Lembre-se, quando estiver perdido na escuridão, procure a luz.
Acredite nos vagalumes. Anos depois. Tô indo. Como foi a sua manhã? Quer um? Não, eu não quero não. Tenho uma notícia interessante pra você. Onde você estava, Tess? Distrito de West End. Tínhamos uma entrega pra fazer. Nós. Nós tínhamos uma entrega. Bom, você queria ficar sozinho, lembra? Bom, deixa eu adivinhar. Deu merda no negócio e o cliente fugiu com as pílulas, é isso? Não deu problema nenhum no negócio. Tem cartão de comida pra alguns meses, fácil. Quer explicar isso aí? Eu tava voltando pra cá e fui atacada por dois babacas, tá bom? Eles acertaram alguns socos, mas... Olha, eu consegui. Me dá isso aqui. Esses babacas ainda estão com a gente? Engraçado. Pelo menos descobriu quem eram? É, eles eram dois manés. Não interessa a eles. O que interessa é que o maldito Robert mandou eles. Nosso Robert. Ele sabe que estamos atrás dele. Ele acha que vai nos pegar primeiro. Aquele filho da puta é esperto. Não. Não é tão esperto. Sei onde está escondido. Sabe nada. Armazém antigo na área 5. Mas não sei por quanto tempo. Bom, posso ir agora, tá? Ah, posso fazer agora. É, o exército tomou conta de tudo. Posto 13 ainda tá aberto. Falta pouco. Melhor correr então. Bom, é isso aí, galera. Este vai ser o vídeo de introdução. Espero que tenham gostado. E vamos ver, né? Terminando por aqui então. Até mais. Falou.